Taíque Carvalho tá na área, foi passear ontem, hein, Taíque? Olha, Taíque aqui já com a gente, foi lá. E aí, eu quero saber se você conseguiu ver as baleias. Já vi ali uma imagem, vi um gritinho. Sei que era você que tava naquele barco, né, Taíque? Foi dela. Boa tarde, Taíque. Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos. Foi meu, vibrava, porque ela mostrou a cauda, ela não tinha mostrado ainda. Foi muito bonito. O turismo de observação tem algumas regras, então a gente ficava meia hora com um grupo de baleias, depois a gente ficava meia hora com outro grupo. E elas são bem exibidas, a gente conseguia ver os filhotes. Elas são imensas, imensas. Roda aí a matéria pra gente acompanhar essa reportagem super especial que eu fiz ontem em Praia do Forte. O cenário é esse aí, sol, ventos fracos e mar tranquilo. Um dia de inverno com cara de verão na nossa Bahia. E é por isso que todo ano as baleias jubarte vêm namorar e ter os filhotes nas águas quentinhas do litoral baiano. Em Praia do Forte, elas chegaram no finalzinho do mês passado e vão ficar até outubro. A gente é do sul e veio aqui na praia do Forte. Então a gente aproveitou para ver as baleias, que tipo foi muito emocionante. A gente conseguiu ver, tipo, muito lindo. Como é que foi que você viu a baleia hoje? Eu vi a baleia pular pelo fundo. O que você sentiu na hora? Eu tenho medo um pouquinho de baleia, porque elas podem até derrubar um barco. Elas são enormes, né? Mas você achou bonito? Achei. Você quer ver de novo? Quero. A nossa equipe foi para alto mar encontrar as baleias. Em apenas 15 minutos de viagem, elas apareceram. Esse ano, a expectativa é que 20 mil jubarte saiam lá da Antártida, viajem 4 mil quilômetros para passar a temporada de reprodução aqui na Bahia. Olha aqui, ó, como vocês podem ver, ali é um filhotinho. A gente está viajando há mais ou menos uns 50 minutos e o que impressiona é o tamanho deles. Eles já nascem com aproximadamente 4 metros e podem pesar até 1 tonelada. É impressionante. As baleias adultas podem pesar até 40 toneladas e medir 16 metros. Elas parecem gigantes, borrifam água para respirar, porque só conseguem passar 20 minutos embaixo d'água. Quando mostram a cauda, ficam ainda mais bonitas. E elas gostam de se exibir, viu? Saltando, batendo as nadadeiras. As fêmeas não desgrudam dos bebês, que chegam a mamar 100 litros de leite por dia. Os machos também ficam por perto, sempre querendo namorar mais. Durante a nossa viagem, a gente também consegue ouvir o canto dos machos para atrair as baleias fêmeas, não é isso? Isso, na sua área de reprodução, né, as machos geralmente cantam literalmente para atrair as fêmeas. É. Aí a gente vai jogar isso aí no mar. Vamos jogar o hidrofone e vamos ver se elas estão cantando realmente, tá? Vamos nessa, peraí. Um espetáculo aquático inesquecível. Mas infelizmente esse ano o inverno está mais rigoroso, o mar agitado tem feito as baleias encalharem. 14 baleias jubarte foram encontradas mortas na Bahia. Mas agosto chegou mais iluminado e o namoro delas deve ficar mais tranquilo agora. Eu particularmente gosto muito de ver a forma como as fêmeas protegem, cuidam dos seus filhotes, né? Então a fêmea está sempre pertinho do filhote, monitorando o que está acontecendo em volta, afastando algum macho intrometido, para sempre garantir a segurança do filhote. Eu acho isso muito gostoso de observar. Gente, essa empolgação que tá aí que ficou, não é à toa, não. Eu já passei por isso lá em Abrolhos, é realmente incrível. Quando é de arrepiar quando surge um animal tão grande, gigantesco, tão pertinho da gente, é incrível. Eu tô pensando até agora, Sodaque, nelas mesmo, porque elas são muito, muito grandes. Tem mais imagens pra gente mostrar aí, porque a natureza é mesmo fantástica, lindíssima. A gente tem esse privilégio aqui na Bahia, né? É, todo mundo que ainda não fez pode fazer, é só procurar lá o projeto Baleia Jubarte. Inclusive, tá tendo a festa da baleia lá em Praia do Forte, vai até amanhã, tem exibição de fotografia, filmes, tem seminário. Aí de noite vai ter forró, pra entender justamente a necessidade de preservação desse animal fantástico, né? Que sempre dá o privilégio de aparecer aqui pra gente, então a gente tem que cuidar muito bem dele para que ele volte sempre. Lindas imagens, viu? Muito lindas. Bonitas mesmo. E ó, hoje à tarde também deve fazer sol lá em Praia do Forte, aqui em Salvador. Vamos dar nosso passeio lá fora. Imagens ao vivo pra você aí, ó, da região do Rio Vermelho. Que sabadão bonito, hein?
céu azul, marzão aí. Aproveita seu sábado, viu? Tá acompanhando o Bahia Meio Dia. Pode sair de casa depois para fazer um passeio. A gente também tem imagens exclusivas agora lá de Boa Viagem. Vamos mudar aí a nossa câmera. Olha aí que lindo, Boa Viagem, lá embaixo, a ponta de Humaitá. Salvador é muito bonita mesmo. Não deve chover agora à tarde, mas quem for para balada à noite pode pegar uma chuvinha aqui na capital. Vamos ver a previsão completa? Até segunda-feira, você que está passando o final de semana aqui em Salvador, está vindo para cá. Agora à tarde, solzão, máxima de 28 graus. Amanhã, a previsão de chuva é de 40%. Essa chuva já chega na madrugada, mínima de 20, máxima de 27. Na segunda-feira, diminui um pouco, 20%, mínima de 20, máxima de 27 graus. Daqui a pouquinho, estou de volta com as informações para o interior do estado. Até já. Com vocês, até já. Até já, Taíque. E atenção, você que está no interior do estado, vamos ver como é que fica o tempo nas principais cidades? Por isso que o Taíque Carvalho está de volta aqui com a gente para justamente falar como é que vai ficar o tempo no interior, né, Taíque? Isso, vamos viajar, gente? Vamos lá. Vamos lá. Do Bahia Meio Dia, quero convidar você de casa também. Se prepara aí, ó, vem comigo, vamos começar pela Princesa do Sertão. Imagens ao vivo de Feira de Santana. Tá meio nublado, mas tá quente, viu? 26 graus é a temperatura por aí, não tem previsão de chuva agora à tarde. Agora vamos descer, vamos lá para o sul da Bahia, olha aí, ó. Imagens ao vivo de Ilhéus, Salvador com chuva, hein, Ilhéus? Tá fazendo um friozinho, 21 graus e amanhã pode continuar chovendo aí em Ilhéus. A gente continua nosso giro aqui, ó, vamos para a região oeste, Salvador com sol em Barreiras, solzão e calor, máxima de 30 graus agora à tarde, por aí não tem previsão nenhuma de chuva nesse final de semana. Olha, agosto está começando e a tendência é que a chuva diminua em todo o estado. Onde está seco, deve ficar mais seco ainda. Em Xique-Xique, no Vale do São Francisco, está bem complicado. O rio está recuando. Olha isso aí, ó. Tem peixe morrendo. Ontem, uma ação conjunta do IBAMA, com professores, alunos do curso de Engenharia Ambiental da UNEB, bombeiros e a Secretaria do Meio Ambiente de Xique-Xique, retiraram 6 mil peixes que estavam em lagoas, quase vazias do rio São Francisco. Olha aí, ó, cheias de lama já. Os peixes foram levados em baldes para a parte que ainda tem água, mas é pouca água, viu? Segundo os técnicos, apenas 20 centímetros de água, que pode também secar essas lagoas em 30 dias, se não chover. Vamos ver então aqui comigo no mapa a previsão para Xique-Xique, lá no Vale do São Francisco. A região está realmente muito seca. Por enquanto, não tem previsão de chuva por lá, é o sol que prevalece. Hoje, mínima de 21, máxima de 33 graus. Toda essa região aqui, ó, em vermelho no mapa, está muito seca, mas a gente torce para essa previsão mudar. A previsão maior de chuva por aí é só em outubro, novembro. Ó, quero terminar a previsão de hoje dizendo pra Dani, que ficou meio triste quando eu falei que ia chover amanhã. Amanhã é chuva fraca, viu, Dani? Vai dar pra aproveitar lá no DIC, tá bom? Boa tarde pra todo mundo. Tchau, gente. Bom final de semana. Obrigado, bom fim de semana.